Boa noite. No programa de hoje, vamos falar sobre o Dr. Odilo Becker. Ele foi escolhido como vulto histórico de Lajeado por ter sido eleito presidente da FATS, num período muito difícil, consolidando o ensino universitário no Vale do Taquari. Segundo filho de Odilon Becker e Atalira Guaíba Becker, nasceu Odilo em Santo Amaro do Sul, antigamente sede municipal, hoje distrito de General Câmara, em 18 de abril de 1928. A infância foi vivida num ambiente de paz, tranquilidade e trabalho, nos campos de Santo, um dos berços da colonização açoriana. O filho mais velho foi Adão, hoje residente em Taquari. O segundo foi Odilo. O terceiro é Odi, residente em Porto Alegre, e o quarto irmão é Pedro. O casario antigo, a praça descampada e a vida bucólica dos moradores de Santo Amaro deitaram raízes no Dr. Odilo para a simplicidade e autenticidade, suas grandes virtudes. Depois de se alfabetizar na escola primária de sua terra natal, prosseguiu seus estudos com os irmãos maristas no Liceu Comercial São Luís e Ginásio Municipal em Santa Cruz do Sul, recebendo sólida formação cristã. O ano letivo de 1945 iniciou o curso científico no IPA, Instituto Porto Alegre. Durante os 3 anos no internato do IPA, solidificou o amor à pátria e a honra a Deus. Cultivou amizades e, sobretudo, dedicou-se muito ao estudo. Como era costume na época, cada turma publicava sua edição da revista Colunas, onde constam também os apelidos. Odilo tinha o apelido de Sabugo. No final do ano letivo de 1948, recebeu do reitor do IPA, professor Oscar Machado, o diploma de conclusão do curso secundário. Cumpriu também sua obrigação com o serviço militar, preferindo atuar em equipe. Em fevereiro de 1948, estava de sentinela no CPOR de Porto Alegre. Depois de alguns meses de exercícios militares, atuou no primeiro ano de infantaria. Concluiu o serviço militar como aspirante da Companhia de Guardas, mas não tinha nenhuma aspiração de seguir a carreira militar. O que desejava era fazer o concurso vestibular e cursar direito em alguma universidade. Matriculou-se na Faculdade de Direito da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. Finalmente, em 24 de março de 1954, colou grau como bacharel em Ciências Jurídicas e Sociais. Depois de inscrever-se na Ordem dos Advogados, começou a advogar. Prestou concurso de títulos para pretor e foi nomeado para a comarca de Camaquã em 1961. No ano seguinte, prestou concurso público para o cargo de juiz de direito, sendo homologada sua inscrição conforme o Diário Oficial de 8 de abril de 1963, classificando-se em 12º lugar. Frequentou um curso especial de preparação à judicatura. Atuando em várias comarcas do estado, destacamos na região sua passagem pela comarca de Estrela. À noite saía a trabalhar, como em março de 1967, na picada Paissandu, ajudando os colonos a fazer seus títulos eleitorais à base de lampião a querosene. Nesse período, em algumas ocasiões, Dr. Odilo foi juiz substituto em Lajeado, como em 1966. A segunda vara da comarca de Lajeado foi criada pela Lei nº 6.124, de 26 de agosto de 1970, instalada no ano seguinte. Esse ato solene mereceu a presença do Dr. Odilo como juiz de direito de Guaporé, de onde veio transferido para tomar posse na mesma segunda vara de Lajeado em 2 de janeiro de 1973, como seu primeiro juiz titular. Em 3 de agosto do mesmo ano, presidiu a solenidade da instalação da segunda promotoria na comarca de Lajeado. Quando foi empossado o doutor Albano José Bauman, seu primeiro promotor. Ambos tiveram uma atuação destacada na Justiça de Lajeado. Em 12 de agosto de 1977, deixou a comarca de Lajeado. Talvez seu maior empenho fosse a atenção aos menores.
Para isso, conclamou as lideranças vivas de Lajeado. Procurou tomar parte nos grandes acontecimentos do município, como na inauguração da nova agência do Banco do Brasil, em 21 de novembro de 1975, com a presença do diretor-geral Nestor Yost. Doutor Odilo era de opinião que o Poder Judiciário tinha que participar com os demais poderes constituídos da vida de uma comunidade. Pelos 25 anos de formatura, toda a turma se reuniu numa festa de confraternização em 1978. Entre os formandos, colegas do Dr. Odilo, se destacavam o ex-governador Simval Guazelli e o Dr. Ney Santos Arruda. No segundo semestre de 1973, em agosto, ingressou também no corpo docente da Faculdade de Ciências Econômicas do Alto Taquari para lecionar instituições de direito, direito público e privado. Nos primeiros meses, após a transformação da Associação Pró-Ensino Universitário do Alto Taquari em Fundação Alto Taquari de Ensino Superior, havia uma certa harmonia no campus universitário, uma vez que o primeiro presidente da FACS, Dr. Eli Souto dos Santos, juiz do trabalho na Junta de Conciliação e Julgamento de Lajeado desde 1971, não mantinha ligações com lideranças políticas antagônicas existentes em Lajeado. Mas como o presidente da FACS residisse em Porto Alegre, muitas vezes ausente em Lajeado e no campus, surgiram sérios problemas na administração da mantenedora das faculdades. Surgindo a sua renúncia, a eleição de seu substituto foi julgada nula. Os acadêmicos sentiram que a crise estava atingindo o trabalho dos pioneiros no ensino universitário e por isso ofereceram uma janta festiva de reconhecimento em 29 de julho de 1974 ao padre Érico Jacó Schmitz, professor Ney Santos Arruda e ao professor Albano José Malman. Por sugestão de Ney Arruda, o então presidente da Câmara de Vereadores Cláudio Pedro Schumacher, acadêmico da FATS, lançou a candidatura de consenso do Dr. Odilo Becker como novo presidente da Fundação Alto Taquari de Ensino Superior. Ele, de fato, eleito na memorável Assembleia Geral de 20 de agosto de 1974. Volta à paz na FATS com o novo presidente foi a manchete do Jornal de Lajeado, edição do dia 23 de agosto. Imediatamente tomou o Dr. Odilo Becker uma série de providências mais urgentes para transformar a FATS num centro irradiador de luz, num polo de transformações. Para que fossem reconhecidos os cursos e as próprias faculdades, foi necessária a montagem de laboratórios modernos, como os de física, química, biologia e matemática. Uma das campanhas mais urgentes é que, graças ao espírito de liderança do Dr. Odilo, a comunidade regional abraçou, foi de angariar fundos para aumentar sensivelmente o acervo da biblioteca. A campanha iniciou em outubro de 1974, um superávit de 1.810,80 cruzeiros. E doações de empresas e entidades como o Vebra, Souza Cruz e Lions Club, ou até de populares, em conta bancária aberta ao público, deram uma soma considerável, dando condições necessárias para compra de grande quantidade de livros, como comprovante necessário para se obter o parecer favorável do Conselho Federal de Educação dos cursos na FACS. Pelo decreto 75.227, de 16 de janeiro de 75, foi reconhecida a Faculdade de Educação e Letras do Alto Taquari FELAT. As formaturas se revestiam de caráter solene. Ainda durante esse período, Dr. Odilo acionou os dispositivos para preparar o processo de abertura do curso especial em regime de férias, em convênio com a Universidade de Caxias do Sul. No ano seguinte, em 25 de junho, pelo decreto 77.912, também ficou reconhecida a Faculdade de Ciências Econômicas do Alto Taquari. A administração do Dr. Odilo Becker, a testa da mantenedora, foi do agrado de toda a comunidade universitária. E por isso, ele foi reeleito presidente para mais um mandato, em 6 de março de 1976. Muito batalhou na qualidade do ensino ministrado no campus de Lajeado. Tentou a ampliação dos instituidores no Vale do Taquari, participando de reuniões da ANVAS, sem que surtissem efeito.
Entraves burocráticos e interpretação de leis adiaram a abertura do curso de ciências, aprovado bem mais tarde, mas sua liderança foi reconhecida pela comunidade acadêmica. Recebeu uma placa de reconhecimento e gratidão, renunciando à presidência em 14 de outubro de 1978, quando assumiu seu vice-presidente, professor Roque Danilo Berço. Quando foi fundada a Vovular em Lajeado, 30 de maio de 1983, Dr. Odilo Becker fez parte da diretoria como primeiro secretário. Dr. Odilo também incentivava e cultivava o tradicionalismo, participando ativamente de diretorias do Centro de Tradições Gaúchas Bento Gonçalves e das promoções de sua invernada artística. Suas origens nos campos de Santo Amaro o levavam a cultivar o amor às tradições, hasteando com orgulho a bandeira do Rio Grande do Sul, bem como o pavilhão nacional. Sempre foi um exímio e aplaudido declamador de nossa história. Conhecia a história do Brasil e do Rio Grande, proclamando-a como orador notável. Mesmo sendo juiz de direito e professor universitário, sabia vestir-se a rigor como tradicionalista, sentindo-se autêntico gaúcho entre gaúchos. No decorrer dos anos, algumas entidades, como Lions Club, souberam reconhecer a liderança do Dr. Odilo. Em 12 de outubro de 1975, recebeu o prêmio Destaque 75, entregue pelo casal Ivete e Albano José Malman. Devotava sagrado amor à sua família. Em 20 de outubro de 1951, em Porto Alegre, casou-se com Eda Artioli, nascida em Porto Alegre, em 22 de novembro de 1930, filha de Nelo Artioli e Itália Zicchi. Desse casamento nasceram três filhos: Emes, nascida em 1952 e falecida em 1993. Eduardo, nascido em 1956, concursado em 79, juiz de direito, desde 1989 na comarca de Estrela, casado com Sandra Adami. A última filha é Nara, nascida em 1963, residente em Lajeado. Adorava passar as férias em sua casa de veraneio em Torres, cultivando as alegrias de sua família, irmãos e amigos. Dona Eda reside em Estrela. Na manhã do dia 28 de novembro de 1990, cebando um mate amargo com amigos e familiares, veio repentinamente a falecer em Lajeado. Foi sepultado no cemitério de Monte Alegre, em Santo Amaro, General Câmara. O programa de hoje fica por aqui, mas não deixe de assistir ao próximo, pois estaremos falando sobre o padre Érico Schmitz. Não perca. Boa noite.